Fala galera, tudo ótimo com vocês? Rogério Júnior para mais um vídeo aqui com vocês. Nesse vídeo aqui, testando rapidamente gravação a, a câmera pelo Log Capture. Hum, compartilhando a tela aí, dois Compartilhando a tela aqui junto com a câmera. Trocando de tela. É isso aí. E voltando para a câmera.